foi oficializado hoje pela presidenta Dilma Rousseff, o programa Mais Irrigação, que vai atender agricultores em 16 estados. No total, 10 bilhões de reais vão ser investidos na implantação e revitalização de projetos de irrigação. Os recursos são do PAC, o Programa de Aceleração do Crescimento. O Mais Irrigação foi criado para desenvolver a economia regional, garantindo o acesso à água e criando oportunidades de emprego e renda. O programa vai abranger a região Nordeste e também estados do Centro-Oeste, Sudeste e Sul do país. 16 estados vão ser beneficiados. A agricultura irrigada traz vários benefícios, né? Uma delas é aumenta a renda do produtor rural, né? Outras delas, ela funciona como um seguro, porque no período de falta de água, né, você vai poder suprir ela com a irrigação, né? E, consequentemente, você tem um menor impacto ambiental, justamente por você aproveitar todos os insumos aplicados, né, na sua lavoura, né, e não ter perda por causa da seca. Os investimentos do Mais Irrigação são do PAC, o Programa de Aceleração do Crescimento, e também da iniciativa privada. No total, os recursos somam 10 bilhões de reais. Os investimentos privados vão ser realizados por meio de concessão da ocupação agrícola e do investimento em infraestrutura de irrigação. Outro eixo do programa é revitalizar regiões com potencial agrícola e melhorar a ocupação das áreas irrigadas. O programa também prevê apoio e incentivo para agricultores familiares, além da elaboração de estudos e projetos de irrigação. A água tem que ser poupada. E os produtores rurais estão interessados em utilizar sistemas de irrigação para ampliar a produtividade e consumir menos água. Consumindo menos água, ele consome menos energia. Consumindo menos energia, ele tem um produto mais competitivo. A presidenta Dilma Rousseff lembrou que o Nordeste brasileiro vive hoje uma das piores secas dos últimos 40 anos e falou dos atuais programas de apoio à população do semiárido, como a construção de 160 mil cisternas, além do pagamento da Bolsa Estiagem para quem perdeu a produção e a antecipação do Garantia Safra. A presidenta ressaltou que o programa de irrigação vai gerar mais renda e mais empregos. O nosso sertão irrigado vai deixar de ser dependente da ajuda governamental. Ele vai passar a ser fornecedor de produtos. Ele passará a ser um dos maiores produtores de alimentos que o nosso país necessita e o mundo também. A vítima da seca, nós queremos que a vítima da seca deixe de ser o flagelado de todos os anos para se tornar um produtor rural de sempre.